Fala galera, aqui quem fala é o Peck. Fala galera, quem fala é o Mike e hoje eu vou mostrar pra vocês as top 10 coisas que serão adicionadas no Minecraft. Sim, pessoal, como vocês sabem, daqui a alguns dias teremos o lançamento da versão 1.9 do Minecraft. Com isso, diversas coisas foram adicionadas no jogo. Aqui nós vamos listar então as 10 coisas mais interessantes que vão ser adicionadas na versão 1.9 de Minecraft. Então, bora com o número 10. E número 10, pessoal, temos aí a fortaleza no The End. Finalmente, os developers da Mojang fizeram algo interessante na dimensão do The End. Eles adicionaram agora uma floresta e uma fortaleza, onde você pode conseguir diversos itens e também a asa do Minecraft, aquela nova adição. Uma coisa bem interessante aí agora ao universo de Minecraft. A Elytron é uma espécie de asa que você pode usar para planar no Minecraft. É um item muito raro, porque você encontra apenas um por fortaleza no The End. Mas é um item raro que vale muito a pena, pois com ele você pode voar por longas distâncias e é bem legal. Na versão 1.9 será possível derrotar o Ender Dragon mais uma vez, com a adição de um novo item, o End Crystal. Com isso você pode spawnar o Ender Dragon novamente, e para spawnar ele é bem simples, basta você colocar 4 End Crystals em volta do altar, aquele altar que o Ender Dragon gerou depois que ele morreu. Com isso, uma animação vai acontecer e o Ender Dragon vai renascer. Bem legal, hein, galera? O Minecraft contará com um novo sistema de PVP, galera, pois além da espada, você poderá usar as outras ferramentas como armas também, como o machado, a pá e a enxada, pessoal. Isso mesmo, e cada um com seu atributo e velocidade diferente. Além de você também poder usar um escudo para se defender de ataques e flechas. Bem legal essa nova adição. Uma adição interessante são as poções Lingering, que são poções que permanecem durante um tempo maior em um local determinado, como vocês podem ver pelo vídeo. É como se fosse uma versão aprimorada da poção Splash. Para craftar ela é um pouco complicado, porque você vai precisar do bafo do dragão, que obviamente você só encontra quando você estiver combatendo com ele. Na versão 1.9 terá uma variedade de flechas enorme, e também vai ser possível você adicionar efeitos de poção na sua flecha. Também existe uma flecha muito legal chamada Spectral Arrow, que permite que você acerte um alvo e consiga ver ele através da parede. Essa flecha é muito legal. Na versão 1.9 você finalmente vai poder segurar os itens com as duas mãos. Isso é, você pode segurar um bloco com uma mão, uma tocha com a outra, uma espada, um escudo, que vai mudar muito agora o seu gameplay no Minecraft. Vai deixar tudo mais ágil e mais interessante, galera. Olha só, finalmente, duas mãos podem ser utilizadas. Agora, galera, nessa nova versão do barco do Minecraft, você pode levar também um mob ou seu amigo como carona, pessoal. Isso é uma adição bem interessante porque enquanto você dirige o barquinho, seu amigo pode, sei lá, atirar com arco e flecha, batalhar, e isso vai ser muito legal. Um novo encantamento que foi adicionado é o Frostwalk. Frostwalk é um encantamento que obviamente só é para botas, e o que ele faz é bem interessante. Ele cria a possibilidade de que você pode andar sobre as águas. Isso mesmo, galera. Se você tiver uma bota que tem esse encantamento, quando você andar pela água, vai ser criado um gelo em volta de você, e daí você vai poder caminhar pelas águas. Bem legal, né? Na versão 1.9 foi adicionado um mob bem legal e engraçado, que é o Chooker. O Chooker é uma espécie de um bloco que é encontrado nas fortalezas do The End, e seu poder é lançar um feitiço que te dá levitação. Ele também pode se teleportar, assim como os Endermans. É um mob bem curioso. E com isso encerramos o vídeo aí com as 10 coisas que serão adicionadas no Minecraft. Se você gostou do vídeo, deixe em favorito e veja aqui na descrição do vídeo uma playlist para você ver mais outras curiosidades sobre Minecraft. Isso mesmo, então bala um like e até mais, falou! Tchau!